Aí o Bagdazinho aqui de dentro aí. Aê! Aí, Galo! Na tua cara, hein? Fogarel. Parece que é 15 metros, né? Caralho, é muito assim, né? Quando tem vazado também. É. Deve ser uns 2 centímetros. Oi? Assim, tá nesse 2 centímetros desse baú. Vai, caiu! É aquela, aquela mulher da, do programa do Silvio Santos, tipo, a... Esqueci o nome daquela mulher. Não sabe, não inventa não, cara. Esqueci o nome dela, pô.